começando mais um vídeo aqui pra vocês, ó, toda suada, toda descabelada, com a mesma roupa do vídeo anterior, pra quem não viu o vídeo anterior, eu vou deixar linkado aqui pra você assistir, tá bom? Porque, ó, dia de lelelê por aqui. Aí a gente tá pintando a nossa mansãozinha e o vídeo ficou bem bacana no vídeo anterior. E agora vamos dar sequência, tá, minha gente? Ó, isso aqui foi umas comprinhas que eu tinha feito aqui pra casinha do sítio, pra nossa mansãozinha. E aí esse barulhinho, quem é que tá fazendo barulho? É o pintor, gente. Desde o outro vídeo tô pintando a casa, a mansãozinha. A mansãozinha. É meu galego, minha gente. Dando um oi aí pra vocês. Ele tá terminando ali a sala, a segunda demão, né, galego? Já? É, já é a segunda. Terminando aqui pra... Graças a Deus. Perfeito. Oi, gente, meu filho, almoçou. Já vai. Ih, mamãozinho, siga. Siga. Oh, meu Jesus. Conta, agora eu tô, minha gente, com a barriga cheia. Eu com a barriga cheia. É a orelhinha, minha gente. É a cachorrinha que ela até apareceu no vídeo anterior. Mas ela tava com tanta fome, a bichinha. E aí eu só fiz terminar o almoço aqui de fazer. E fui primeiro coloquei pão, que era o que tinha aqui pra bichinha. E aí que eu finalizei o almoço, aí fui colocar um prato de comida pra ela, a bichinha, minha gente. Oh, meu Deus, dá uma dó, né? E aí por isso que eu ainda não quis animalzinho aqui, gente. Porque assim, a gente não tá todo dia e eu não tenho coragem de judiar. Por conta da comida, da água, né? Mas quando eu for no futuro, aí eu quero ter cachorro, quero ter gatinho por aqui, viu? Porque eu gosto. Sim, aí voltando aqui, é dia de lelelê hoje aqui no vídeo. Vamos começar agora a faxinar, né? Vocês viram que galego começou a tirar a madeira que tava ali no canto da parede, gente? Que eu não tô aguentando mais esse piso. E agora que ele tá pintado de branco, né, galego? Eu pintei as paredes e o piso, agora é de limpe. É de limpo na área agora. Pra tirar a sujeira do Rony. É. Já tô aqui com minhas fofurices, meus amadinhos, meus queridinhos, topados das galáxias, os produtos é de limpo, minha gente. Hoje é eles que vai nos ajudar aqui. Na verdade, eles me ajudam todos os dias, né? Várias vezes na minha casa. Tanto na casa da cidade, como também aqui na mansãozinha. Os produtos é de limpo, ó. Topado das galáxias. Aí, ó, vou limpar a prateleira, vou colocar aqui. Eu vou começar pela cozinha, gente, que eu não tenho mais essas coisinhas, ó. Os organizadores, quem viu o vídeo anterior, a gente tá tudo por aqui, por cima da mesa. Então, vou lavar eles assim por fora, pra ir colocando no lugar, deixar tudo bem arrumadinho. E aí, gente, ó, eu comprei essas coisinhas, tá? Não foi nada assim de decoração, não. Mas em breve aí eu pretendo comprar algumas coisinhas pra deixar a nossa mansãozinha aqui dentro, com toda a simplicidade do mundo, mas arrumadinha, né, minha gente? Ajeitadinha. Quero mandar fazer um kit de cozinha pra mim colocar o paninho da geladeira, mandar fazer uma cortininha pra cá, fazer o paninho do fogão, do botijão aqui, da mesa, da geladeira, deixar ela bem fofinha aqui, a nossa mansãozinha. Deus quiser, logo, logo ela vai estar, ó, bem fofinha, mais ainda, porque pra mim, desde que a gente tá aqui, que ela é fofa. Ela é maravilhosa, né, meu amor? Por sempre, gente. Então é isso, minha gente. Já curte, tá bom? Deixa seu joinha que ajuda a divulgar aqui o vídeo. Aproveita e envia esse vídeo também quando você terminar para ir para os seus amigos, grupo de zap. Compartilha para quem você acha que talvez se inspire aqui na gente, nessa pintura da casa, nessa organização, nessa faxina. Que motive você também pra gente, ó, deixar o nosso cantinho, a nossa casinha, independente de ser chique, independente de ser simples, mas assim, gente, ó, com Deus dentro dela, com harmonia, com paz, com aconchego, com Edlimp, né? Que é isso que a Edlimp faz aqui na casa da gente. Então, bora! E aí, minha gente, ó, ali nas panelas, vocês ignoram, eu vou colocar um pano em cima, porque foi o restantezinho da comida. Aí eu vou limpar as duas prateleiras, pra mim lavar as coisas da prateleira e ir colocando, porque senão vai tumultuar muito. Não adianta, tem que ir fazendo de pouquinho pra não tumultuar. Tem muita terra, gente, muita coisa de cal,
Eu acho que eu vou passar a buchinha esfregando nelas pra depois passar o Multiuso, ó. Esse aqui tem só uma gotinha nesse. Pensa num produto, gente, que eu uso várias vezes lá em casa. É o Multiuso 3 em 1 da Edlimp. Aí eu já trouxe o outro, né, minha gente? Porque não dá não pra ficar sem, viu? Pensa num casamento. Galega Barreiros com esse produtinho aqui. Muito bom. E aí tá muito suja aqui, ó, de terra, ó. Ó, muita terra, porque como a parede não é rebocada, aí no que galera vai passando o pincel, vai caindo, sabe? As terras. E aí, ó, vou passar na buchinha o detergente. Esse aqui, gente, é o de limão. É um cheirinho tão gostosinho, o de limão da Edlimp. E vou aproveitar e colocar também esse aqui, ó, pra esfregar, porque vai amolecendo mais a sujeira, né? Como tem bastante. Gente, aí Rony tá lavando ali, jogando água, porque tava muito suja. A gente nunca lavou essa porta, na verdade. E aí, pra poder ela ficar mais limpinha, sair mais as crostas, deixa eu pegar aqui, cadê o produtinho? Deixa eu ver aqui na trosta. Ó, aí eu vou usar esse aqui, ó, o gel de limpeza, gente. Ele limpa, já deixa o perfumadinho com cheirinho de pinho, que ele é de pinho, ó, rende até 20 litros. E é para limpeza pesada. Então é o produtinho certo.
Olha lá, ele lavando ali, nessa porta. Aí depois eu mostro pra vocês, viu? Depois que tiver lavadinho e tudo, pelo menos o grosseiro vai saindo mais. Gente, eu abandonei aqui minha vizinha, tá? Que me dando a maior força. Ó, a bichinha é quem tá lavando aqui, porque Gisele, a arquiteta que faz minhas coisas quando a gente precisa. Olha o tanto, gente, que tá branquinho. Já tá um pouco escuro, mas não vai dar pra vocês verem. Mas como eu vou continuar esse vlog amanhã, aí eu mostro bem branquinho. Aqui, minha maravilhosa. Vem me ajudar, minha gente. Aí ela tá aqui sozinha, que eu tava ali, mas Rony e Gisele, ó. Ela lavando aqui, já tá um cheirinho. Vamos utilizar esse aqui, ó. O desinfetante Flor do Oriente, viu? Aí eu não tô mostrando muito, gente, aqui por conta disso, viu? Ó, a água aqui, lavei as mesas. Colocou aqui, ó, tá bem branquinha. E aí, ó. Natana arrasando ali na limpeza. Afastou ali, minha gente, ó. Lavou. Olha que beleza. Bem limpinho, já tá um cheiro, pensa. Ó, que maravilha. Porque Gisele tá ali, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, a baguncinha aqui. É, ela veio, gente, porque ela tá ali medindo, mas Rony vai estar um pouco escuro. Ó. É, segura no zero mesmo. Um ferro? Sim. Ó, minha gente, Gisele Miguel, a arquiteta, ela tá aqui. Deu oi, Gisele. Nossa arquiteta, quando a gente precisa, gente, ela vai fazer, tá fazendo aqui a medição, quem sabe logo da futura casa daqui uns 2 anos, se Deus quiser. Aí ela tá medindo tudo certinho, onde vai ser a futura casa, com galega ali também. E aí, gente, ela tá vendo a melhor forma pra gente não ter que sacrificar as frutíferas que são grandes, ó. Entendeu? Pra fazer o projeto da casa, tudo certinho. Tu quer o ferro, né? Deu 14 metros. 14, né? Isso. Deu 14. 14 tirando 3, ainda sobra 8. Aí, minha gente, eu vou deixar... deixar uma fotinha dela aqui do lado para vocês verem. E vou deixar o contato dela aqui abaixo. Vou fixar no primeiro comentário, viu? E vou deixar também no box de informação aqui o contato dela do Instagram. E o contato para quem desejar... é, fazer projeto, alguma coisa do tipo. Ela faz online também, né, Gisele? Online. Faz, gente, ó, já faz muito projeto. É cada coisa linda, cada projeto lindo que ela faz. Aproveita, dá uma espiadinha aí no Instagram dela. Já chega por lá. Galego me, batendo aqui, ó, pra medir. Aí vai lá no Instagram dela que vocês vão ver. Ela projetou minha cozinha, projetou meu quarto, o quartinho de Laura, o quarto de Gabriel. E tem tantos outros trabalhos que ela já fez. Ela sempre tá postando,
né, lá no Instagram dela. Ele vai estar um pouco escuro. Que tá, daqui a pouco já anoitece, viu? Aí, gente, vale muito a pena vocês irem lá conhecer o trabalho dela, viu? E quem for aqui da cidade, cidade vizinha, quiser um projeto de quarto, de sala, qualquer ambiente, ela faz, viu? Faz online também, ó. Super indico, viu? Ó, minha gente, agora melhorou, viu? É por conta da iluminação, que às vezes fica um pouquinho escuro, aí vocês relevem. Gente, ela trabalha bem, viu? Não é por nada, não. A bichinha trabalha porque sabe, é uma profissional e tanto. Aí ela fica olhando, gente, vendo cada detalhe, sabe? Pra poder ficar do jeito que a gente quer. Ela é muito maravilhosa. Vale a pena demais o trabalho dela. Ela vai fazer também, gente, um projetozinho para melhorar a estética da nossa mansãozinha. Nossa, que eu digo nossa, minha e de vocês também. Para deixar ela bem bonitinha no futuro. Trocar ali as portas, janela, o telhado. Ela vai deixar bem bonitinha assim o projeto para um dia, assim Deus nos permitindo, a gente ir fazendo, né? Até assim ela vai recortada, né? Certo. Aqui ela vai mais pra frente e depois diminui. Eu pensei nisso. Pronto, pode ser, Rony. Aí então a gente já teria que marcar mais ou menos o quadradozinho, né? O retângulo aqui. Pra ver quanto iria sobrar pra cá, né? Pronto. Pronto. Vai ser aí no caso, então, né? Ou vai mais? Deixa eu imaginar só um pouco aqui. Essa varanda que tu quer, galera? Tu quer aquele fora-fora, Eu não sei. Eu pensei na da frente, igual eu mostrei a Gisele, e talvez uma do lado, né? Pra não ficar só a da frente, porque a da frente é curta. Minha gente, Geraldine, a mãe aqui, ó, de Gisele. Oi, minha gente, uma boa tarde. O sítio de galega é lindo. Ei. Amei. Ei, tem uma seguidora, viu, gente, do canal. Ó, como ela é simpática. Ela é muito simpática. E Gisele tá ali, ó. My honey. Vendo todo detalhe ali pra ver se escapa as plantas. As plantas maior. Ó, gente, o pôr do sol já. Aí Gisele tá vendo cada detalhe para quando tiver assim, ó, o nascer do sol, o se pôr do sol, ficar na parte assim que vai ser vista, né? Tipo de janela, de porta. Ela disse que vai caprichar.
Gente, por aqui vocês já perceberam, né? Então, gente, aí hoje é domingo, viu? É, ontem quando a gente saiu daqui, gente, já era praticamente quase de noite. Por Deus que minha vizinha Natana, maravilhosa, beijo, meu amor, pra você. Ela veio aqui, gente, praticamente o piso foi ela que esfregou. E vocês viram o tanto que tava pintado esse piso, né? E foi ela que deu aquele grauzinho, como se diz, aqui no piso aqui da mansãozinha. Porque aí Gisele chegou, eu expliquei pra vocês, não foi? E aí, ela tava fazendo ali, medindo, aí querendo ou não, gente, ela precisa estar comigo e com o Rony pra poder a gente dizer todos os detalhes, assim, da futura casa, né? Como é que a gente quer, quantos cômodos, do jeitinho que a gente quer, enfim, todo aquele processo, tudo certinho pra poder ela concluir a planta, né? E ficar do jeito que a gente quer, do jeito que a gente gosta, não é? E aí, isso aí demora bastante. Mas acabou que deu tudo certo, o Rony colocou a armadeira aqui de volta no lugar, eu passei o pano. Nem lembro se eu mostrei aí pra vocês, né, passando o pano aqui na cozinha, mas eu acho que sim. Na cozinha não, na mansãozinha toda. E deu tudo certo, gente. Aí algumas coisas a gente já organizou hoje, viu? Foi porque umas coisas eu mostrei aqui e outras não. Mas minha gente, pensa, já tá top das galáxias, um cheirinho tão maravilhoso aqui na mansãozinha. Tudo limpinho, minha gente, organizadinho, o Rony limpou aqui por cima essas vasilhas. Eu lavei todas para poder colocar aqui as prateleiras, tá tudo tão limpinho. Daqui a pouco eu vou mostrar aqui como ficou o resultado. É uma pena, gente, que tiveram algumas paredes ali da sala, principalmente da sala e um pouquinho aqui na cozinha, que não ficou tão branquinho não, quando o Galego pintou. E é porque ele passou a primeira e a segunda mão do cal. Aí eu acho que é por conta que muito tempo, né, aqui,
E aí, sem limpeza, sem nada, aí eu acho que é poeira, não sei dizer, mas não ficou tão branquinho, não. Mas aí depois a gente vê isso, né, gente? Em relação, assim, ao que tava, a Maria ficou 5 estrelas, como se diz. E a gente tá bem feliz, confesso que bem cansadinha. E eu olhando aqui, gente, tá aparecendo tanto maribondo por aqui agora. Onde botou veneno, mas mesmo assim não deu de conta, não. Ó, não tem um ali. A gente tem que ficar de olho. É aquele ditado, um olho no peixe e outro no gato. Vai, moleque, embora. Então, pessoal, e é isso. Aí, galega, mas porque você já vai fazer construir a casa agora, que a arquiteta já tá fazendo, já vai fazer o projeto? Não, gente, é porque é assim, olha, cada um vai conforme a sua realidade. A minha e a de galega é assim, a gente planeja para quando for bem mais lá para frente, principalmente uma coisa alta, assim, né? A gente fazer, a gente concluindo aos pouquinhos. É tanto que tem outras coisas mais na frente, né? Que era pra gente ter feito e a gente acabou investindo na compra aqui do nosso sítio. Mas aí, gente, como é tudo devagarzinho, aos pouquinhos, então a gente quis... É, na verdade, o certo já era para ela ter projetado aqui, né, o projeto da casa, para a gente não ter que sacrificar algumas plantas ali grande, tipo algumas frutíferas, né? A gente foi deixando assim, sem plantar, mais ou menos onde a gente imaginava de fazer a casa, mas a gente não tinha base assim de espaço, que era que ia utilizar e tudo. Aí pronto, aí por isso que a gente vai fazer o projeto agora, né? Vamos ver se vai dar certo. E eu super indico Gisela, igual eu comentei ontem aí pra vocês, gente, é a arquiteta, assim, quando a gente precisa de alguma coisa, é ela quem faz nossos projetos. Quem é raiz aqui no canal viu tanto de projeto que ela fez lá na nossa casa da cidade, as casas também de aluguel que a gente levantou, cobriu tudo certinho, foi ela que fez o projeto, que assim, ficou melhor ainda do que eu queria, melhor do que eu imaginava. Porque ela fez milagre naquelas duas casinhas, na planta que ela fez, gente, por conta da estrutura das duas de baixo. Aí não tinha como fazer muita coisa por dentro, mas a bichinha, ó, é topada das galáxias, ficou maravilhoso. Ela procura um jeito, assim, da gente economizar, né, com o espaço da planta, com o material. Olha, precisa de ver. O link tá aqui abaixo, viu, do Instagram dela, já chega por lá. Olha, eu vi através de Galega Barreiros. Vim dar uma olhadinha aqui nos seus projetos. Ela começou... colocando alguns projetos, eu já até falei ontem, né, minha gente? Mas coisa boa a gente não se cansa de falar, né? Coisa boa a gente quer compartilhar com os amigos. E caso você conheça alguém que queira um projeto, algo do tipo, vale a pena, viu? Já entra em contato com ela. Olha, ela é um amor de pessoa. E o profissionalismo dela, ó, não tem nem o que dizer, né? Então vale realmente a pena. Um beijo, Gisele. Vocês viram, minha gente, a mãe dela, Geraldina, tá o nome dela. Eu apresentei ela um pouquinho, meu Deus do céu, aquela é uma pessoa maravilhosa de Deus. E tem a irmã dela, viu, que é minha amiga, ó, Jéssica, casada com o Tiago. Um beijo, minha linda, aí pra você. E eles são, minha gente, pensa na família, viu, ó, top. E é isso, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês tudo certinho como ficou, tá maravilhoso demais. Natana deu um grau, minha gente, ali na porta ali da entrada, ficou tão limpinho, minha gente, mas é de limpo, tá aqui com a gente, né? Então, vocês imaginam, limpeza, né? Tem que ter é de limpo. E aí, gente, eu já deixei meu chinelinho aqui, ó, que a pessoa gosta de cuidar, que eu já varri hoje e passei um paninho novamente, porque ontem no passo a passo, a gente colocando um monte de coisa, armadeira, ó, quando o Rony colocou, aí pronto, aí suja mesmo, ficou bem limpinho. E eu não usei a cera, porque no próximo vídeo vocês vão entender, não, daqui a pouco eu falo pra vocês, viu? Ó, coloquei esse tapetinho aí, que eu deixei tudo abertinho, minha gente, porque tá entrando um ventinho tão gostoso, olha, olha esse céu. Abençoado de Jesus. Galego já tá mais ali por fora, viu? Já foi tirar mais milho, que eu não sei que roça é essa de Jesus que brota tanto milho. Já foi tirar mais quiabo, milho. Melancia não tirou, não. Ele tirou ontem, ó, tá aguando ali as macaxeiras, tá aguando as coisas. E assim, minha gente, um sítiozinho que Jesus vai abençoando e vai se multiplicando. Gente, tem tanta mão envolvida aqui na nossa mansãozinha que vocês não têm noção. Olha o vento, ó. Já afastando aqui o tapete, mas tá bem limpinho, minha gente. Olha, a gente organizou, pessoal, de acordo com o que deu pra organizar, viu? Ó, mais limpeza, perfume, perfume da Edlimp é vida na casa da gente. Aí colocamos algumas coisas aqui, ó, nos cantinhos de parede. Mas tudo bem limpinho, ó, tá vendo?
A janela, gente, foi que não deu para lavar, não, viu? Ó, ela tá suja. Mas aí, ó, e eu não vou lavar, não, agora, gente, por conta que, além da gente tá muito cansado, não é? Quando eu for tirar, logo, logo a gente vai tirar a madeira daí, da sala. Se Deus quiser ajeitar, terminar de ajeitar o galinheiro, né? Aí eu pronto, aí eu dou uma faxinada de novo na mansãozinha e aí eu lavo novamente. Vai estar escuro, né, minha gente? Para vocês. Aí eu lavo novamente para vocês. Olha o verdão. Aí eu lavo novamente aqui o piso, tudo. Aí eu lavo essa janela. E aqui, gente, olha, os organizadores eu mudei de lugar, coloquei aqui. Mudei de lugar esse aqui, ó, que era ali, ó. Lembra que era ali do lado? Deixa eu vir pra cá. Aí eu mudei de lugar, deixei ele aí, ó, pertinho do espelho, tá vendo? Que inclusive eu limpei, tá literalmente um espelho. Galego deixou essa bolsa aqui, eu não gosto muito, não. O chapéuzinho eu gosto, que é como que é uma decoração. Mas já a sacola assim pendurada, gente, eu não gosto, não. Depois eu tiro. E aí ficou tudo organizadinho, ó. Os organizadores aqui, tá vendo? Na nossa simplicidade, meus amores, mas essa bolsinha também vai sair daqui, ó. Aí fica assim, ó. Coloquei o tambureta aqui com esse pote de adubo que Rony sai colocando por lá, né? Nas frutíferas. E aqui a gente colocou as cadeiras, ó. Se vier gente pra cá, aí tem onde sentar, né? A gente puxa as cadeiras. E aqui, gente, esse gaveteiro, esse móvel aqui, não mostrei, mas vocês estão vendo, né? O tanto que tá limpinho. Pronto, foi limpado. Eu mostro já os produtos que foram utilizados hoje. E aí, gente, outra coisa, eu tô tentando aqui, ó, não mostrar algo que tem aqui na sala, que é uma surpresa e vai ser pro próximo vídeo. O que será? Será que quem vai acertar? Então, comenta aqui nos comentários o que você acha que é, que eu não tô mostrando agora pra vocês. Vai ficar pro próximo vídeo. Fique ligadinha que é uma novidade bem boa. E aí, gente, ó, tudo limpinho, a cortina ali, ó. Aí hoje, Rony tinha limpado ontem com multiuso, mas não é a mesma coisa quando a gente limpa, né? Deixa eu afastar aqui para poder ficar mais claro para vocês verem. Ó, aí e também tava sol, gente. Uma dica que eu deixo para vocês, eu já até falei em outros vlogs. Nunca limpe qualquer porta de vidro, blindex, o que for, no sol. Ontem era porque tava lavando praticamente, mas fica manchado. Não tem produto que você use que deixe limpinho. Sempre limpe quando tiver na sombra, que aí com pouco esforço você já deixa ela bem limpinha, viu? Aí foi lavada aqui a janela, a porta, e eu terminei de limpar mais hoje. É aquela coisa, gente, aqui é muito antigo, nunca foi lavada essas portas e janelas, então não tem muito o que fazer, não. Mas sim, eu esqueci de mostrar para vocês aqui a da sala. Como Natana deixou limpinho. Ó, como ficou bem branquinha. Bem limpinha. Branquinha não, cinza. Eu digo branquinha limpinha. Deixa eu fechar aqui. Aí foi utilizado, gente, aquele gel de limpeza. Olha, minha gente, a bichinha é caprichosa. Benza Deus, viu? Que limpeza maravilhosa. Vou colocar aqui o tapetinho. E aí, gente, ficou bem limpinho. E aí, pessoal, beleza? Tava fazendo o que lá? Tava cortando a bananeira que a gente tirou o cacho ontem. Aí ficou o tronco. Eu fui derrubar ela, tirar uns limões também. Oi, já já eu mostro aqui Fui na mexer ali fruteirinha. nas pinhas que fui trocando. Que era gotejamento, eu botei outro sistema que a gente viu. E vai dar certo. Pra ir Tá melhorando, né? arrumando mais. Uhum. Aí aqui, deixa eu fechar aqui, gente, a porta, porque fica melhor de eu mostrar pra vocês o tanto que ficou limpinho, ó. Ó, ficou bem limpinha, tá vendo? Em relação ao que era, vou fechar aqui, ó. E olha aí, pessoal, o tanto que ficou limpinha. Vai estar tá um pouco escuro, gente, por conta da iluminação que fica ao contrário, viu? Deixa eu virar para cá, se ver se melhora. É assim, na peleja de Jesus. Ficou muito limpinha, muito topado das galáxias. Aqui nos vidros, gente, na verdade era para mim ter utilizado outro produtinho que tem da Edlimp, que é o Limpa Vidros e Acrílicos. Só que eu acabei que o daqui tinha acabado. Aí eu esqueci na cidade, na casa da cidade. Aí eu usei esse aqui. Vocês viram o tanto que, e vocês viram mesmo assim o tanto que ficou limpo. Esse aqui também ele serve, viu? Ele é muito maravilhoso. E a cera, minha gente, que eu não usei nesse vídeo, vai ficar pro próximo, viu? É essa aqui da Edlimp, gente, vocês não têm noção, não.
Ou cera maravilhosa, viu? Eu não usei nesse vídeo porque tem um negócio que eu vou mostrar para vocês ali que é grande na sala. Aí eu quero mostrar para mostrar mais o piso. É por isso que eu não utilizei, mas é essa aqui, extra brilho, muito boa, viu, gente? Para quem tem pisos assim, quem não tem piso em porcelanato, né? Porque ela escorrega muito. E aqui o flow desinfetante, eu mostrei para vocês, ó, o flow do Oriente, bem gostoso. Geraldina estava até elogiando ontem os produtos Edlimpa. Ela disse: Galega, eu uso. E eu uso o amaciante também, o azulzinho. Eu digo: Muito bem. Natana também usa. E aqui, gente, ó, o desodorante foi esse aqui, ó, Kaiká. Coloquei ali nos tapetes e na cortina. Pode colocar em almofada, gente, em lençol de cama, em closet, em armário. Fica aquele perfume topado das galáxias. Maravilhoso. Ali no fogão, eu até pensando, minha gente, que tava gravando. Eu finalizando e não tava, mas aí vocês viram, é praticamente isso mesmo. Eu uso o detergente, aí depois usei esse aqui também, ó, que para tirar as manchinhas que vai ficando. Ignorem a unha da pessoa, amanhã é que eu vou ajeitar. Aí usei aqui o brilho, ó, fácil para alumínio da Edlimp, e pronto. Aí depois limpei e ficou bem bom. E ali a pastinha que não pode faltar, né, gente? Pensar aqui na duplinha top, viu? Pra gente arear a panela, dar brilho, limpar fogão. Deixar tudo brilhoso. E as prateleiras vocês viram, ficou bem limpinho, ó. Limpei a geladeira também, ficou tão limpinha, gente, que tava tão suja, misericórdia. Aí ela ficou um pouquinho assim de canto, gente, porque essa geladeira, os pés dela é quebrado. Aí eu deixei ela assim mesmo, fiquei com medo, né, de dar o creuzinho e quebrar. A fruteira, gente, Rony trouxe um limão, como ele disse, ó, ele pegou aqui. Olha o tanto que ficou bonitinha. Essa aqui, ó, ela é de acrílico, gente. Ela não aguenta muito peso, não, senão eu tinha botado até melancia aí. É porque eu tinha comprado no vídeo passado, eu mostrei para vocês as comprinhas. E aqui, por conta da bagunça, eu esqueci, ó, de mostrar para vocês. Mas foi comprado junto com as coisinhas que eu comprei, que tá no vídeo anterior, viu? Quem não assistiu, ficou bem bacana. Vou deixar linkado aqui, viu? Para quando terminar agora você assistir, quem desejar. E é isso, minha gente, ó. Tinha tirado o plástico aqui da mesa e tinha tirado também a toalhinha para lavar. E aí ficou bem limpinho, minha gente. Oh, meu Deus, que sensação maravilhosa. Não tem preço, né? Não vou colocar as plantinhas ali, não. Ó, gente, foi aqui que não ficou tão branquinho, ó. Dá até para vocês verem aí, né? Aí eu acho que é poeira, alguma coisa, qualquer coisa, depois a gente com o tempo vai melhorando, não é? Mas já melhorou bastante, mesmo assim, em relação ao que era. Eu não vou colocar as plantinhas, não, porque a gente já tá indo embora. A pessoa já tá, ó, suada, descabelada. Vídeo assim de leleleu aqui no sítio, gente, é sempre assim, né? A pessoa não tem como estar ajeitadinha, não. A unha nem se fala. Mas amanhã eu ajeito minha bichinha. Sim, eu com a blusa, ó. Falando nisso, essa blusa aqui é até da Edlimpa. Ela é tão gostosa, tão fresquinha. Outro dia tava eu e Galega aqui. A gente nem se ligou que tava com todos dois. Que essa aqui é a dele. Chega, Galega, despedir das meninas aqui. Aí eu esqueci de trazer, que eu tô com uma pretinha, ó, mas é sem manga. Aí eu digo: Não, eu vou vestir essa de galego mesmo, porque fica pegando a marca muito quente, né, galego? Depois eu cobro o aluguel dela, viu, gente? Pode ter toda certeza, ela vai me pagar. A gente ama essas blusinhas, que é um Muito conforto. confortável, É. um tecido excelente. Também é de limpo, né, gente? Queria que fosse o quê? Sentiu o cheirinho? Qualidade. É. Muito top. Então é isso, ó. Um cheiro bem grande, fiquem com Deus. Fiquem ligadinhos aí nos próximos vídeos que tem novidade, né, galera? Uma grande novidade pra gente aqui. Pra gente é bem, bem boa. Um cheiro e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Sempre com Deus.